Oi, galera. Esse aí tá na lista aí da galera que me zoa, né? Fala um monte, mas na hora do vamos ver não é de nada. Vê, lutei pra ele, não usei Rebirth, não usei nem Celestial, não usei nem o Gênio de Favor. Aí deu logo restart. Easy, cara, easy, easy.
Aí, galera, tá vendo que contra a classe defensiva, no caso foi um Tyr, mas se fosse um Yiz, um tanque, ou até outro healer, cara, meu dano aí não tá legal. Eu consigo defender aí a maioria das lutas aí, outras lutas aí. Vocês podem ver que eu consigo terminar vivo, mas acabo perdendo no dano, então. Vou ter que focar numa arminha melhor aqui no healer. É isso aí.
É, galera, correr tudo bem, mas correr e se rilar aí fica complicado, né? Mas é isso aí.